vocês? Então, família, seja bem-vindo a mais esse vídeo. Como vocês estão vendo aí, hoje eu vou receber uma visita. Os meninos estão vindo aqui. O Marcos, o Fran, o Brutinho, o Dudu e o Nath. E vai ser a maior bagaceira. Eles vão vir aqui passar não sei quantos dias, não sei se é três. Vou mostrar aqui pra vocês o áudio que o Marcos mandou. Mano, beleza? Rapaz, a gente vai amanhã, bicho. Meu carro não tá muito bom, não. Vou levar na oficina hoje, mas tá muito bom, não. Continua um pouco falhando, perdendo potência. Isso foi ontem. Quando foi hoje? Ei, mano, estamos saindo agora, viu, mano? Estamos saindo agora. Eles estão saindo de lá, saíram algum tempo atrás. Toma! Oxê! Estupro! Vai nascer filho! Hã? Ia! É só que é. Que é isso? Hã? Sim, mano, deixa eu falar pra você, viu? Vai ser muito massa, fica aí. Vai sair muito vídeo da hora com as visitas aqui. Eu vou mandar os hoje vai receber visita. É o Brutinho e o Marcão. É eles mesmo. Não gosto deles. É pra se comportar, viu? Tá bom, só dessa vez. Porra. Não! Irmã, deixa eu falar pra senhora. Os meninos estão vindo pra cá. Pra fazer mais amor, vocês decidiram. Eu desce que vocês iam avisar a senhora. Tem comida que tem pra todo mundo? Vem 5 pessoas. Ih, meu filho, tem que correr comprar frango. Mistura. Frango, o que mais? Ah, vou comprar as coisas pra poder fazer. Então, prepara, prepara. Top, não fiquei. Eles vão. Vão vir, mas presta atenção. A gente vai fazer uma guerra de trollagem com eles. Nossa, mãe, tá sorrindo. Pô, pegou. Bota replay. Mas não pegou. Bateu uma onda na cabeça dele. Não, fazer uma trollagem com eles. Pessoal, vai deixando aí o comentário que a gente pode fazer com eles. Sei lá. Bora raspar. Vamos ver. Então é isso, família. Eu vou lá no supermercado agora comprar as coisas. Eu fico com a gente aí. E daqui a pouco ele chega, eu vou filmar vocês ele chegando e vamos ver. Vai ser resenha. Vai ser uns dias aí de muita diversão, muitos vídeos. Vamos viajar. Enfim, é isso. Até daqui a pouco. Fui, tamo junto. Toma. Mais bebê, olha. Pega a mina, rapaz. Pega pode a mina. Bora comprar as coisas, bora. E eu tô morrendo de vergonha com essa sobrancelha torada, né, Paulo? Chegar na Minas. E aí, princesa? Olha o demônio! Agora é o seguinte: precisamos de carne, frango. E só, e salada. Ei, eu não sei escolher tomate. Como é que escolhe tomate? Quando tá vermelho, né? Quando tá maduro? É. Então, leva os maduros. Mas tá podre, irmão. Tem uns aqui, ó. Ó, esses aqui que o Paulo tá escolhendo. Cadê a impressão minha, ele ia morder. Eu ia ir embora, mas... Bota o replay na parte daquele ia morder. Primeira dica, você faz isso com dois dedos. Você faz isso. Isso. Você só amarradinho. Toma. Pronto, aí. Uma carne boa assim pra fazer ao molho. Coxão mole, tem isso aqui. Coxão mole, tá quanto aqui? É, tá bom. Me dá 2 quilos dele, por favor. 2000 anos depois. Rapaz, Paulo, fazendo bagunça, Paulo. Os meninos tão chegando. Tá pegando o chão com... Cheio de gás. Não tá. Vocês estão assim. Hã? Vai. Vai. Os caras chegaram! Bora aqui recepcionar eles! Aí na lei, vai tá. O que ele tá fazendo ali? Deixa eu botar no buraco. Hã? Nesse buraco aqui. Vai lá, vai lá. O que eles estão fazendo aqui? Espera um pouco. Ó, um saiu. Quem é esse?
Esse é o broteiro. Na cama. E aí, rapazers? Dá um salve aqui. Meu pai é muito escorrendo demais. Calma. Vai agarrar os outros lá, cara. Sai fora. Tô bem macho. Olha a galerinha aqui. Tô de Juliette. E aí, Dudu? E aí, papo? De boa? Para ele. Ei, viado, não, aí, passa a mão. Ei, Júnior, mas tá diferente aqui. Asfaltaram tudo, tava bem bonitinho, só que choveu. Aqui na frente também, quase não tinha esse aqui. Eu tava pensando em pensar não, né? Eu tava curiando aqui. Tava, né? E aí, eu... Hã? Tava curiando, né? Tá, vamos chamar isso aqui. É, não conhecendo. Porra. Câmera. Vamos entrar. Rapaz, nós demoramos, sabe por quê? Demoramos porque, ó, de 10 em 10 minutos era pedindo pra parar pra cagar. Oxê, Ai, dá teu rapa lá. Rapaz, moço, eu pensei que vocês. Vamos bora entrar? Bora. Tá conhecendo, Pandiara? Tá conhecendo o Dudu? E aí, meu irmão? Aí, Dudu, os cachorros. Você é da minha altura, me dá um beijo. Tá pedindo um beijo, Dudu. Vamos entrar, gente, se acomoda. Ó, Godinho, entra aí. Primeira vez, né, Godinho? Quem sabe o mundo? Vamos entrar? E aí, Dudu? Tá bonito hoje. Hoje parece ontem, né? E esse aqui? Significa o quê? Visto, né? Não, pô, é puma. E aí, Fafá, como é que foi a viagem? Como é que eu tô? Que viadão bonito, hein? Eles estão parecendo um bandido mal. Dessas dois escudos, sim, fica o quê? Caralho, mais ou menos ele, duas vezes. Foi duas vezes. Toma! Ah, rapaz! Tem como é que foi a viagem, foi massa? Foi boa. Foi boa? Cansativa ou não? Aonde? Ele dormiu o caminho todo, não viu nada. Ele toma remédio, né? Pra poder... Toma remédio, né? Remédio de enjoo que me dá. Sim, você vai passar quantos dias aqui? Sei não. Uns 34. Tá bom demais, então. Tá falando que por mim nós vamos aprontar com vocês de noite. Eu tô brincando, sei não. Mas nós vamos aprontar com vocês de noite. É. Ah, botar o quê, rapaz? Vai ficar passando esse lugar dele, ó. Ele tá ficando nem doido, rapaz. Família, esse foi o vídeo. Eles chegaram, enfim, vai sair muito vídeo da hora aí. Aguardo, vai ser uma aventura muito... Então tudo almoçando. Vou estar aqui comendo uma asa. Pode comer, não tá parado, não. E é isso, família. Vai sair muito vídeo da hora. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Tamo junto. O pessoal aqui já comeram. Meu nome é Marcão. Já comi, velho. Tô com barriga cheia. Muito obrigado aí, ó. É nóis, Natanzão aí, Godinho. Ficou triste? Vou levar a boca, pô. Ei, vai sair muito conteúdo da hora, não? Vai, vai guardar. Vai sair vídeo aqui. Vai, Godinho. Vai. Vai. Deixa que eu saber. Pode ser trollagem. Trollagem, enfim, muita coisa aí. Seja com ele, tá com ele. Opa, Rádio é que eu tenho medo. É, trollagem, aí. Pois é, isso aí, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Tá, oxê, avião. Não entendi, foi nada. E é isso, tamo junto, é nóis. Ativa o sininho porque vai sair vídeo engraçado. Vai sair vídeo da hora. E não espere, por esperei. Perdei. É nóis. Fui, família. Tamo junto. Tchau, tchau. Fui.